Mais do que uma pergunta, eram algumas reflexões e depois também algumas perguntas. Enfim, queria agradecer uma vez mais também a presença do Sr. Embaixador aqui na nossa comissão. Enfim. E na primeira intervenção que fez, enfim, registrou um conjunto de credenciais que o país tem, que a Dinamarca tem, no apoio a diversas causas humanitárias e, portanto, confesso que foi com algum espanto, e isto, enfim, também já foi referido, que foi com algum espanto que tivemos conhecimento das medidas que o país tomou. Obviamente que o problema da crise dos refugiados não deve ter uma resposta nacional, enfim, tem que ter uma resposta, obrigatoriamente, uma resposta de natureza europeia e para essa resposta poder ser capaz e cabal, enfim, se todos os países são chamados a dar o seu contributo. E, portanto, não me parece que seja razoável que cada um dos países por si só tome as suas medidas, porque então o que é que, enfim, o que ficará daquela Europa, enfim, mais solidária, enfim, que todos proclamamos e que todos os tratados europeus tentam aprofundar. Sinceramente, acho que seria preferível investir no aprofundamento desse processo de construção mais social, ao invés de que, enfim, de irmos tomando cada um por si os países medidas avulsos. Depois de ouvir esta sua explicação sobre estas questões relacionadas com a penhora e com o arresto dos bens dos refugiados e da explicação de como podem ser arrestados os bens, enfim, queria só recordar-lhe, deve ter conhecimento disso, que há alguma imprensa internacional que já se refere a essa situação e a compara, enfim, às medidas de saque tomadas pelos nazis durante a Segunda Guerra Mundial. Enfim, se vir o que se diz na imprensa nacional sobre essas medidas. E, portanto, depois temos países a levantar muros. Temos agora países que penhoram ou arrestam bens de refugiados, apesar do valor. Parece-me que não augura nada de bom para os próximos anos nos países da Europa. Por fim, queria deixar-lhe uma pergunta para saber se estas medidas são medidas de caráter temporário ou são medidas de caráter definitivo, isto é, se visam exclusivamente dar resposta a esta crise de refugiados ou se, como esperemos todos que esta crise se resolva, se vão permanecer também para as situações tradicionais de pedidos de imigração. Obrigado.